Olá, semana começando e o Estação Cultura está no ar com muita arte e informação. E como hoje é dia de Feira do Livro de Porto Alegre, já já vamos para a Praça da Alfândega, onde a Paula Coutinho vai conversar com o escritor Altair Martins. Tem mais pauta de literatura por aqui, pois nós vamos falar aqui no estúdio com o jornalista Tom Belmonte, que acabou de lançar seu novo livro. E quem vai fazer o som ao vivo para a gente aqui é a Ana Mattiello. E vamos agora para a 69ª Feira do Livro de Porto Alegre, lá na Praça da Alfândega, no centro de Porto Alegre, onde está a Paula Coutinho. Ela vai falar com o escritor Altair Martins, que lança hoje o seu livro A Paisagem Presa na Coleira. Falamos ao vivo aqui da Feira do Livro de Porto Alegre, na sua 69ª edição, na Praça da Alfândega, no coração da capital dos gaúchos. É um bom momento para o público aparecer. Agora houve um momento de cessão da chuva, já temos uma estiagem aqui da água, então o pessoal pode conferir, um momento legal, temperatura na faixa dos 24 graus, nós estamos aqui na frente da casa da TVE e da FM Cultura, um bom momento então para o público conferir as atrações da feira. E o nosso convidado hoje, do nosso ao vivo aqui na Estação Cultura, é o escritor Altair Martins, que faz seu lançamento agora à tarde de A Paisagem Presa na Coleira. Sua segunda obra, né, Altair? Em poesias, exatamente, porque a prosa já é uma característica, né, do teu trabalho literário. Conta um pouquinho pra gente, a partir das 5 horas da tarde, acontece o encontro já com os leitores, naquele primeiro momento, e depois na sequência tem a sessão de autógrafos. Como é que vai ser esse primeiro momento? E eu já tô curiosa para saber o porquê desse título, A Paisagem Presa na Coleira. Bom, boa tarde, esse momento incrível de estar na feira aqui mais uma vez. Esse momento de conversa com os leitores é a vitrine, né, autoral. E aí a gente fala um pouco da obra. Na verdade, eu vou convidar a conhecer esse livro de poesia, A Paisagem Presa na Coleira, para que às 18 a gente faça a sessão de autógrafos. Eu acho que é o momento de garimpar os leitores, assim, é uma chance que a gente tem de se comunicar. A Paisagem Presa na Coleira é meu segundo livro de poesia e foi escrito todo durante a pandemia. Então é uma série de poemas que eu escrevia quase que semanalmente para o jornal de um amigo meu, o jornal Folha Goibense. Ele me enviava uma fotografia e eu respondia com um poema toda semana. E aqueles que eu julguei que eram poemas de livro, eu reuni nessa edição. E o título não me pareceu outro, senão este aqui, porque eu escrevi naquele período de pandemia, no ponto mais alto da pandemia, no sótão da minha casa. Era uma janela diante da qual todos os dias eu via a mesma paisagem presa como um cachorro que só corre do trilho de lá e para cá. E aí me veio essa ideia de que, meu Deus, a gente vai ficar para sempre com a paisagem acorrentada dessa maneira. Então os poemas vieram dessa angústia, a sensação que nós tivemos ali de angústia, mas também há nos poemas uma espécie de grito contra o que a gente está fazendo no mundo. Grito contra a quantidade de plástico que a gente espalha, a poluição, o desrespeito total à natureza. É quase como se fosse um pedido, né? Um pedido para que ou a gente passa a pensar na natureza como economia, ou ela vai cobrar conta, como já está acontecendo. Então é um livro crítico nesse sentido. Por isso a chamada, né, os poemas sobre a contemporaneidade ameaçada. Exatamente, né? A gente vive um momento de diversas crises, algumas delas inclusive de nível de leitura hoje, né? Eu conversei com os livreiros e poesia é um gênero que pouco vende. Quer dizer, a poesia, que é falar com os deuses, sempre digo isso, é o que menos vende. É uma das crises que nós vivemos hoje. E a outra é a falta de identidade, né? É a falta do sentido de perceber que a única coisa que nos dá felicidade realmente é a natureza, não é a tecnologia. É comida, é sexo, é praia, é sombra, é ar. Então é um livro, de certa forma, também é ecocrítico, costumo dizer. São poemas ecocríticos. É, a poesia talvez tenha ficado, né, um pouco com esse estigma, muito por conta do eu lírico, né? Mas a poesia que tu faz é uma poesia bem mais palpável. Eu acho que isso é importante também, dar uma aproximação do leitor, né? É. Com esses temas que são tão atuais, contemporâneos. E acabou acontecendo que, como os poemas eram publicados semanalmente, eles têm um quê de crônica. Há poemas que falam de acontecimentos que a gente viveu, o desaparecimento de dois ambientalistas, poemas que acabam discutindo o momento de eleição,
acabam discutindo uma série de contingências, de circunstâncias que estavam acontecendo naquele momento. Eu acho que eles dialogam muito bem com a vida palpável, não são poemas apenas de linguagem, né? As sessões são bem divididas, eu acabei percebendo que havia sessões, havia motivos, temas que eram incidentes. Então, eu reuni nessas 5 sessões, está um livro grande, com fotografias, a edição está lindíssima, e é a minha melhor obra, eu considero a minha melhor obra depois de 13 títulos que eu publiquei. Eu acho que é uma realização para mim, assim, como escritor. Pois é, eu ia comentar sobre a tua trajetória pregressa, né, como escritor de prosa, o quanto isso também se reflete nesse teu trabalho de poesia, né, que é a tua segunda publicação em poesia, né, e como o teu trabalho, o teu percurso de escritor de prosa aparece também nessas tuas duas publicações mais recentes de poesia. Na verdade, a gente acaba sendo sempre rotulado, né, durante um tempo eu era contista, eu publiquei conto, eu publiquei romance, publiquei peças de teatro, tenho uns infantis que estou buscando alguém para publicar. Publiquei um livro de crônicas que se chama O Dicionário Amoroso de Porto Alegre, foi durante a Copa do Mundo. Enfim, eu circulei pelos gêneros, mas eu acho que sempre lá na prosa tinha o poeta. Eu acho que eu sou o mesmo, assim. Nos contos sempre usaram esse rótulo lá, uma linguagem poética, algo desse tipo. Eu sempre fui um poeta frustrado. Eu sempre fui um poeta resignado e que tomou coragem durante a pandemia de publicar os seus poemas. E eu tenho ainda muito, muito na manga, assim, tem muito, eu estou escrevendo poemas agora efetivamente, né? Eu assumi essa condição, vesti essa roupa, ainda vai vir um romance por aí, que está na gaveta, mas os poemas já estão, assim, enfileirados, já tenho livros organizados depois dessa experiência que a pandemia me trouxe. Foi a experiência de conversar comigo mesmo e de poder opinar sobre o mundo. E eu acho que o verso é a ponta de agulha, né? O verso, ele tem essa acuidade mais forte do que a prosa, né? Na minha opinião. Vou aproveitar, então, para falar um pouquinho desse momento com os leitores, que é bem bacana, bem importante esse espaço para que os leitores tenham um primeiro contato, né, com a obra e também com o escritor. Bom, eu achei sensacional a ideia lançada esse ano. Né, a Sandra Laporta me convidou, tu quer participar? Gostaria de, adoraria, porque a minha vida de professor é essa também, né? No fundo, o que a gente faz, o que eu fiz durante colégios, cursinhos e hoje faço na universidade, é angariar leitores. Os professores de literatura em Porto Alegre, eles são um cartel, assim, eu sempre brinco, né? Nós somos todos amigos. Eu acho que só tem outro cartel igual, que são os professores de história. E o que a gente faz é sempre lutando pela leitura. Eu tenho esse orgulho, junto aos meus colegas, de que nós formamos leitores, talvez mais do que qualquer outro órgão. Esse órgão vivo que são os professores formam. Uma pena que a nossa disciplina esteja em vias de acabar, né? A nossa disciplina como tal, literatura brasileira, esteja a ponto de acabar. Então, o que eu vou fazer junto aos leitores é um pouco isso, né? Eu acho que a gente também, quando escreve, está ensinando a ler poesia, está propondo algo novo, e eu quero ler alguns poemas ali, eu quero comentar, eu quero fazer uma espécie de panorama de como foi feito o livro, contar alguns aspectos, algumas curiosidades, né? Essas fotografias que vinham provocavam. Foi tão rico isso que hoje eu transformei no meu grupo de pesquisa. Nós estudamos hoje relações entre a escrita e a imagem. Que bacana, vai ser um ótimo momento de encontro com Altair Martins, que lança A Paisagem Presa na Coleira, a partir das 5 horas da tarde. Então, esse encontro ali no memorial com os leitores e, na sequência, a sessão de autógrafos das 6 horas da tarde aqui na Praça de Autógrafos da Feira do Livro de Porto Alegre. Lembrando que fica aberta das 10 da manhã até as 8 horas da noite. Está feito o convite, é só aparecer. Tá aí, vale a pena dar uma passadinha lá na Praça da Alfândega. Daqui a pouco a gente fala mais de literatura. Agora é a vez da música no Estação Cultura. Está aqui com a gente a Ana Mattiello, que acaba de lançar o seu novo single, Artesana. Nós vamos ouvir agora. Leva nos passos a terra e as curvas do rio Uruguai.
tocando violão. Por onde eu vou, levo também minha canção. A pie por entre tierra, artesana caminante, caminante por estrellas y esquinas, bagaços, palmeras y a flecha certera que suele mirar. E eu vou também onde não convém a caminhar sem. Que lindo! E depois dessa bela música, seguimos com literatura. Quem está aqui comigo é o jornalista Tom Belmonte, que acaba de lançar Círculo de Sangue. Neste seu primeiro livro, Belmonte mistura romance e suspense policial a partir de um crime ocorrido na Porto Alegre do início deste século. Tom, é um prazer te receber na Estação Cultura. Prazer meu estar aqui, Lívia, né? E fico à disposição para a gente conversar um pouco a respeito desse Círculo de Sangue. Certo. Esse crime, então, acontece durante o Fórum Social Mundial de 2001, é isso? É, esse crime que dá a largada no livro, né? Ele se passa, então, o livro se passa na Porto Alegre de 2001, né? Naqueles 5 dias que nós tivemos aqui na cidade o Fórum Social Mundial. À época, eu era repórter policial no Correio do Povo e vivia, vamos dizer assim, o outro lado da vida, né? O lado B da vida. Então, de alguma maneira, a minha vivência, né, de jornalista, de polícia e jornalismo investigativo, teve pílulas, né, para esse processo do romance, né, do romance policial. E eu resolvi um pouco dar, então, dar asas a essa vivência ficcional, mas com pílulas de verdade também. Né? Pois é, muito natural para você, não é? Como, com a sua experiência, não é? Como repórter policial. Sim. Então, começar a tua carreira literária pela polícia. Exatamente, mesmo. Porque o texto ele vem ao natural, ele flui, né? Uhum. E obviamente que o gênero, né, o gênero de romance, né, sempre foi algo que teve presente na minha vida, porque eu lia muito literatura noir, Raymond Chandler, os outros grandes nomes, né, da literatura noir. Então isso era muito presente, né? E também ouvindo agora a Ana Machello, né? Eu sou de São Borja, na fronteira oeste, né? Então, eu faço neste livro muitas janelas de tempo à missioneira São Borja, porque as personagens, né, são borgenses, algumas delas, e a gente volta na Porto Alegre de 2001 e volta a São Borja dos anos 70 também. Né? Então, ele tem muito, esse livro ele tem muito de musicalidade, né? Tem uma trilha sonora bem interessante também. Legal. E você traz uma família, né, que tem diferentes situações, escândalos, uma família incomum, assim, não é? Exatamente. Se passa, né, as personagens principais são uma mãe e seus 3 filhos e outras 3 personagens que circundam esse núcleo familiar, né? E é um núcleo familiar marcado por tristezas, por amor, por desamor e que acabam, então, né, neste processo trazendo este homicídio, trazendo este crime. E, a partir disso, se desenrola essa história toda para a gente tentar chegar, né, dentro desse novelo, a quem é, né,
o assassino nesse processo. Você mencionou que é de São Borja, então quanto tem de sua memória nesse livro também? Tem muita memória afetiva, né? Aquela memória que a gente carrega aí, eu carrego ao longo de 40, 45 anos de vida, né? Tem, é inevitável a gente não ter pílulas disso, né, Lívia? E são processos transformadores, né? Porque a gente também enxerga esse passado sempre sob o olhar do aprendizado, né? Daquilo tudo que essa pedagogia de vida nos trouxe. Então, o livro, Círculo de Sangue, ele tem muito disso. Ele é um divã existencial. Existe o crime, mas existe um divã que tenta mostrar, né, as dualidades, né, as luzes e as sombras que habitam cada um de nós e que, em um momento ou outro, elas aparecem com mais ou com menos força. Por ser uma história policial, também é bastante cinematográfica. Sim, a ideia, né, da construção textual deste livro, no momento que eu escrevia, sempre foi uma construção cinematográfica, né? A velocidade, os cortes, né, a forma de escrever, sempre foi pensando numa ideia cinematográfica, e talvez isso seja o próximo passo desse livro. Então, a gente começa agora a construir, talvez, essa perspectiva também. E esse livro também é o primeiro de uma trilogia. Você pretende escrever mais dois livros? Isso, vem mais dois livros, então. O Círculo de Sangue abre essa trilogia. No ano que vem, eu devo colocar O Rincão do Inferno, que é o segundo livro, e, em 2025, Guerrilhas do Coração, que é o terceiro. Bom, Tom, e você que é jornalista, já está, né, acostumado a escrever, como é para você esse processo, não é criativo? É muito diferente, então, sentar para escrever um livro como esse, um romance? A gente estava conversando aqui, né, eu, na realidade, não tenho dificuldade de escrever, eu escrevo onde eu estiver. Se vier, né, aquele insight de criatividade, aquela necessidade de escrever, muitas vezes eu não tenho, né, um notebook ou, enfim, né, um computador na frente, eu acabo gravando, vou gravando aquilo que eu tenho, né, que está dentro de mim, e vou deixando aquilo como uma sonora, como um áudio, para depois, então, transpor, né, para o texto, né? E é esse o processo criativo. Bom, e o Fórum Social Mundial, então, foi marcante para ti também. Por que que você resolveu trazer, então, esse cenário? Porque aquele momento da Porto Alegre de 2001, que era um momento, né, de expectativas em relação ao novo século, era um momento de esperanças, era um momento de buscar, né, talvez esse mundo possível, né, dentro do mundo impossível que a gente já estava vivendo naquele período, né, tinha muito dessa esperança, tinha muito dessa perspectiva, né, de uma igualdade, de uma fraternidade, né, de uma liberdade maior, né, mas de uma coisa partilhada por todos, né, um pouco de ideologia, um pouco de sonho, né, mas a gente sentia isso muito nas pessoas em Porto Alegre naquele período e muito naqueles mais de 40 mil visitantes que vieram até o fórum naquela época, né. Bom, então, Círculo de Sangue, onde as pessoas podem encontrar. Ontem teve a sessão de autógrafos na feira, ontem foi uma sessão de autógrafos bem concorrida na Feira do Livro. Fiquei muito feliz, os 50 minutos, né, que foram ali foram muito rápidos, né, e foram extremamente calóricos do ponto de vista afetivo, né. O livro está à venda em Porto Alegre na Bamboletras e na Livraria Macum, ambas na Cidade Baixa, mas ele pode ser encontrado também em dois sites, né, o site da Carta Editora, que é a minha editora, que é o www.carteditora.com.br, e também na Bestiário, que é o www.bestiario.com.br. Tá certo, e quem quiser então saber as novidades do Tom, é só seguir o Instagram, @tombelmonte68. Tom, exato, muito obrigada, foi um prazer conversar contigo. Agradeço. Parabéns pelo lançamento. Obrigado. E agora vamos curtir mais um som com a Ana Mattiello, e na sequência conversamos com ela. E numa dança
Guaba de bicho, arueira, sálvia, guaçatonga, guaco, canela, quebra-pedra, jurubeba, paleira, corticeira, hortelã, macela, figueira e capim. Depois desse som, chegou a vez da gente conversar com a cantora, violeira, arranjadora e compositora Ana Mattiello. Ela lançou no início deste mês um novo single que já está nas plataformas digitais. Seja muito bem-vinda, Ana. Tudo bem? Tudo bem. Obrigada, Lívia. Estou muito feliz de estar aqui conversando contigo aqui na TV. Vamos conversar então sobre esse single, não é? Artesana é uma milonga com diversos arranjos musicais, diferentes instrumentos, é isso? Como foi esse processo de produção dessa música? Sim, ela veio hoje numa versão bem seminal, assim, né? Como ela surgiu, mas eu já vim escutando ela com muitas cordas. E então, ela surgiu instrumental, na verdade, só no violão. E depois... com arranjos de violinos, que quem gravou foi a Clarissa Ferreira, e um contrabaixo acústico também, que tem um grave, uma presença maravilhosa, quem gravou foi a Di Ferrandes. E depois coloquei um poema em cima que fala sobre ancestralidade, sobre se ver na Pampa como uma parte integral da gente mesmo aqui. E depois... A parte de produção, quem fez foi o Duda Halp. E somamos com Sapateados, da Emily Borghetti. Então, foi um processo que surgiu instrumental e depois foi se somando assim, pelas relações musicais. E você traz na sua música essa perspectiva latino-americana. A gente consegue perceber diversos símbolos da nossa cultura aqui do Sul, não é? Sim. É algo que tem sido importante para mim, assim, de perceber... como que eu sinto essa pertença e como que eu quero conversar com isso, assim, né? Então, tem o canto do Veste Amarela, surge no início da música, que é um passarinho representativo da proteção do bioma Pampa. E tem também as pererecas no açude do peitaço da composição regional, que foi um momento muito maravilhoso. Então, também acho que tem a ver com memória afetiva, acho que o Tom estava falando de... ouvir e relembrar esse momento também da escuta à noite super estrelada, e era uma sinfonia de pererecas no açude. Bom, foi um prazer te receber aqui, Ana Mattiello. Então, a Artesana está nas plataformas digitais, para quem quiser ouvir. E o Instagram da Ana é _
Ana Mattiello. Muito obrigada, então, mais uma vez. E chegamos ao fim de mais uma Estação Cultura. A gente lembra que a nossa reapresentação hoje é à meia-noite, mas os programas também podem ser encontrados lá no YouTube da TVE. Nós voltamos amanhã às 14h. Encerramos com mais uma música da Ana Mattiello. Tchau, tchau.